Muito bem, este é o Conexão Futura ao vivo aqui na tela do seu canal Futura e também estamos na tela do seu computador, na internet. Acesse aí futura.org.br para você saber tudo sobre a nossa programação. Estamos aí, ó, ao vivo para o mundo inteiro pelo nosso site. Bom, em agosto de 2014 foi apresentada no Ministério da Justiça uma nova proposta de lei de imigração no Brasil. Atualmente, o Estatuto do Estrangeiro, sancionado durante o regime militar, no ano de 1980, trata a imigração como uma questão de segurança nacional e prevê que os estrangeiros que entrarem ilegalmente no Brasil estejam sujeitos à deportação e ainda os proíbe de obter a documentação necessária para conseguir emprego formal. Na prática, a aplicação dessa legislação já tem sido um pouco flexibilizada. Estima-se que o número de imigrantes que solicitam visto de permanência no Brasil tenha dobrado nos últimos 4 anos. Em 2014, foram 30 mil pedidos contra 15 mil lá no ano de 2010. Apesar do aumento, o volume pode ser ainda maior, já que os dados podem estar subnotificados, ou seja, muita gente acaba trabalhando no país e isso não é registrado oficialmente pelo Ministério da Justiça. Já em outro tipo de acolhimento de estrangeiros, o Brasil bateu um recorde em 2014 ao receber mais de 2.300 refugiados de diversos países do mundo. O número é 3 vezes maior do que 2013. Os sírios e os angolanos são os que mais entraram no país. Esse balanço foi divulgado pelo Comitê Nacional para os Refugiados, que é um órgão vinculado à Secretaria Nacional de Justiça do Ministério da Justiça. Então, no programa de hoje, vamos falar um pouquinho sobre os estrangeiros no Brasil. Então, para essa conversa, recebemos aqui no estúdio o Padre Paolo, que é coordenador da Missão Paz. Tudo bem, Padre Paolo? Bem-vindo. Obrigado. Obrigado por esta oportunidade de estar aqui com vocês. Muito bem. Também conosco aqui no estúdio, ao meu lado, está a Deise Ventura, que é professora de Direito Internacional da Universidade de São Paulo. Deise, bem-vinda. Muito obrigada, boa tarde. Muito bem. Você em casa, como sempre, também é nosso convidado, então aproveite aí para tirar suas dúvidas. Participe da conversa mandando mensagens, comentários e opiniões para a gente pelas redes sociais. Você sabe que tem 2 canais diretos de comunicação conosco aqui no estúdio. O primeiro deles eu mostro agora para você, é o nosso facebook.com. Nosso perfil é o canal Futura Oficial, é que você encontra já este post com uma porção de passaportes empilhados aqui nessa foto. Você pode curtir, comentar, compartilhar esse post e deixar registrada a sua questão. Ou ainda mande tweets para a gente usando aí o nosso perfil também, que é o @canalfutura. Se você quer mandar sua pergunta, mas não está ligado na internet, participe pelo telefone de qualquer parte do Brasil, discando 0 operadora 21 2273 5020, os números que estão aí na tela para você. Enquanto você faz isso, mais uma vez agradeço a presença dos nossos entrevistados. Quero começar perguntando aos dois uma questão que acaba gerando muitas dúvidas em quem pensa, né, sobre estrangeiros que vêm morar no Brasil. Quero começar ouvindo a Deise. Qual a diferença básica pela legislação, Deise, de um refugiado que vem morar no Brasil e de um imigrante que vem morar no Brasil? Essa é uma pergunta muito importante porque se criou no Brasil uma grande confusão em torno desse vocabulário. O refugiado é aquele que tem um fundado temor de perseguição. Seja porque ele faz parte de uma organização política, um partido, um grupo, seja ele paramilitar, seja ele oficial, ou porque ele tem uma religião, ou porque ele é de uma nacionalidade que é perseguida em algum outro território, enfim. As razões podem ser muito variadas, mas é alguém que vai pedir a proteção, a sua integridade física e moral. Toda a legislação que existe no Brasil, nós temos uma lei de 1997, mas existe no direito internacional já uma larga tradição de proteção do refugiado. Ela é muito diferente da evolução que acontece com os migrantes. Se o refugiado é aquele que teme que, se ele permanecer no território onde ele está, ele não vá sobreviver ou vá sofrer tortura, qualquer tipo de grave violação de direitos humanos, o migrante é aquele que quer ir para outro lugar. Claro que com a globalização econômica, com a mudança da produção de uma forma geral no mundo, grande parte dessa migração
está ligada ao trabalho. Eu vou para outro lugar trabalhar, mas não necessariamente. Eu posso migrar porque eu tenho um amor em outro lugar, eu posso migrar porque eu tenho um sonho de ir para outro lugar. Então, nós temos um contraste muito grande aqui, porque hoje, segundo as Nações Unidas, temos, pela primeira vez depois do final da Segunda Guerra Mundial, temos mais de 50 milhões de deslocados forçados no mundo, uma parte deles são refugiados, eles saíram porque foram obrigados a sair, porque não puderam permanecer, e de outro lado nós temos cerca de 250 milhões de pessoas que se movem em busca de uma vida melhor. Esses são os migrantes, tá? Então, migrar é ter, no meu ponto de vista, um direito. Na legislação brasileira não é um direito, no direito internacional ainda de forma muito ambígua existe uma convenção das Nações Unidas de 1990 que garante os direitos dos trabalhadores migrantes e suas famílias, mas apenas 40 países assinaram essa convenção, o Brasil infelizmente assinou, mas não a ratificou. Nós temos graus de proteção muito diferentes, o refugiado, pelo menos na legislação, muito protegido. O migrante, ele ainda não tem o direito de se mover. De uma forma geral, no mundo, o direito de saída é livre. O direito de entrada, cada vez mais restrito. Sem dúvida. O padre Paulo acompanha essa questão também dos migrantes de forma muito próxima. Como eu falei aqui, o número de imigrantes no Brasil dobrou nos últimos 4 anos. E a gente sabe que essa questão, como já disse a Deise, em outros países, é muito discutida há décadas, já que no Brasil parece que ainda é uma questão, de certa forma, nova para a gente. Por que que o Brasil se tornou tão atraente, de certa forma, tanto para imigrantes como para refugiados, padre Paulo? Eu acho que o quadro mudou realmente. Até pouco tempo atrás, até antes da crise de 2009, era mais os brasileiros que iam para o exterior. Ficou conhecido quase esta migração, emigração, vamos chamar, que chegou a 3, 4 milhões. Segundo alguns, até projetaram 5 milhões. Muitos brasileiros que saíam daqui iam, né, para os Estados Unidos, para o Japão, para a Europa, para Portugal, era o principal país, né, que recebia brasileiros. Com o início da crise, houve um retorno. E o Brasil, com a projeção internacional que está tendo, grandes eventos, a Copa do Mundo, as Olimpíadas, com a crise de outros lugares que são normais destinos de imigração, fez com que o Brasil atraísse mais imigrantes. Então, nós na Missão Paz, por exemplo, vimos o aumento nos últimos 3 anos, aumentou 5 vezes o número dos africanos. A presença haitiana passou praticamente em 2010, que tivemos os primeiros 18 haitianos, aos 4.600 só do ano passado. Então, realmente aumentou o número dos que chegam no Brasil, sem dizer dos países vizinhos, do Mercosul, ou também da Colômbia, por exemplo, quando foi incluída no acordo do Mercosul ampliado. A questão do Haiti, a gente tem acompanhado de forma muito próxima, com entrevistas recorrentes aqui no Conexão Futura, para tentar mostrar a complexidade também dessa situação. Desde 2010, com os terremotos no Haiti, muitos haitianos começaram a vir para cá, como disse o padre Paulo. Agora, é a nossa questão da legislação que ampara esse pessoal que chega aqui, muitos deles chegando pelo Acre, né? A gente já falou disso aqui algumas vezes no Conexão, vem de forma ilegal, acabam entrando pelo Acre, muitos vão para São Paulo. Agora, não há uma rede bem estruturada para recebê-los e garantir os direitos dessas pessoas também. Antes de falar especificamente dos haitianos, eu queria complementar o que disse o padre Paolo. Quando nós pensamos que aumentou o número de pessoas que chegam no Brasil, seja refugiados, seja migrantes, é importante notarmos que aumentou no mundo inteiro, ou seja, a curva do deslocamento humano, ela é crescente. Então, não é um problema do Brasil, é um fenômeno mundial e os brasileiros fazem parte desse fenômeno porque eles saem também. Tá? Então, por exemplo, no Brasil, nós calculamos hoje, segundo o Ministério da Justiça, nós teríamos 1,5 milhão de estrangeiros no Brasil, sejam eles em situação legal ou ilegal. Isso não chega a 1% da população. Se nós formos ver o destino prioritário dos migrantes, o país que mais acolhe migrantes hoje são os Estados Unidos, em segundo lugar a Rússia, sobretudo de países que faziam parte da antiga União Soviética, nós veremos que nesses países, no mundo desenvolvido de uma forma geral, o percentual de estrangeiros em relação à população é 12%, 13%, 14%, 15%, 16%, inclusive. Então, o Brasil ainda é um país poupado dessa pressão, se nós imaginarmos o contexto das migrações internacionais. E o Brasil já vem sofrendo há anos um aumento da migração latino-americana. Mas me parece que o que hoje chama atenção, e aí chega o Haiti, é que esses migrantes são negros. É como se
a parte mais conservadora da sociedade brasileira dissesse, nossa, tanto esforço para branquear a população brasileira e agora vem migrantes do Haiti ou migrantes africanos, e é sempre bom diferenciar, né? Uhum. Porque quando as pessoas criticam a migração haitiana, nem sempre elas sabem que o Haiti está nas Américas, exatamente, não é? Então, quando chega a questão do Haiti, também, mais uma vez, o Brasil não é o destino prioritário de migrantes haitianos. A diáspora haitiana no mundo tem outros destinos prioritários, mas o Brasil, com a MINUSTAH, com a Missão de Paz da ONU que está no Haiti, com o destaque que, com toda a razão, o Paulo indicou, ele acabou, nas relações privilegiadas que supostamente ele tem com o Haiti, ele acabou atraindo essa migração. E não só em relação aos haitianos, de modo geral, o Estado brasileiro não está preparado para acolher essas pessoas e o fato de que elas são obrigadas a entrar clandestinamente gera uma pressão negativa sobre a estrutura do Estado brasileiro no plano municipal, estadual e federal, que não precisaria ser gerada se a nossa legislação não fosse uma legislação da ditadura militar absolutamente equivocada, incompatível com a Constituição brasileira e com os tratados internacionais que o Brasil já subscreveu. Se nós tivéssemos uma legislação decente, o migrante viria regularmente, não gastaria o seu dinheiro com o coiote, que é o modo pelo qual a gente chama os passadores de seres humanos, e ele poderia com dignidade chegar aqui e não necessitar de redes de assistência, das quais hoje ele necessita em massa, porque a legislação o impede de chegar ao Brasil decentemente. Sem dúvida. E citando aqui alguns países da África que a gente tem recebido mais pessoas, é Gana, por exemplo, Senegal e Angola, são os três, né? E o Congo também, a República do Congo também são entre os que mais a gente tem recebido brasileiros aqui. E essa rede, de fato, de suporte, a gente não tem isso comprovadamente pela legislação, ou seja, o próprio poder público não sabe como lidar ainda com essas pessoas que chegam. E não é só uma questão de região sudeste, nordeste, a gente sabe que no sul do país também, desde o ano passado principalmente, muitos africanos têm ido para lá. Isso é inclusive uma reportagem, vamos colocar na tela rapidamente, no jornal Pioneiro, da cidade de Caxias do Sul, uma cidade do interior da região da Serra Gaúcha, aqui mostrando, né, a questão dos imigrantes. Aí, a partir da chegada aqui, na verdade, nesse aqui no município de Bento Gonçalves, também vizinha, Caxias do Sul, que começou a ser feito um cadastramento e, enfim, a partir da chegada é preciso fazer alguma coisa. Então, foi criado um comitê, um mutirão aí para cadastrar essas pessoas que começaram a chegar e ver o que, de fato, pode ser feito a partir daí. Essa questão da chegada e a partir daí ter que correr atrás para buscar uma solução, isso nesse meio tempo, as pessoas passam muitas dificuldades, né, Padre Paulo? Realmente, acho que a Deise comentou a peregrinação, vamos chamar, dos haitianos, só 20% chega com o visto. Uhum. Os outros, 80%, a maioria entra pelo Acre. Então, a proporção é muito, é escandalosa, uhum, por falta de uma política, realmente, de conseguir o visto já em Porto Príncipe ou em outro lugar e vir diretamente. Isso, também ontem, quando estava atendendo quase 130 haitianos, ontem à noite, que chegaram nos últimos dois, três dias, então, indo atrás de um lugar para dormir, um lugar, comida, tudo isso, em média, pagaram entre 4 e 5 mil dólares aos coiotes para chegar. Então, realmente, eles são explorados. Até do ponto de vista econômico, se eles viessem diretamente com este dinheiro, eles poderiam gastar isso num hotel, numa pensão, até que se insere dentro do Brasil. Seria dinheiro que entra no Brasil. Mas não, é dado no Equador, no Peru ou na Bolívia e chega, então, no Acre sem mais nada. Ele já chega aqui explorado e sem dinheiro. Explorados, humilhados e sem dinheiro. Aí tem a ação do governo do Acre, que sabendo que é um lugar que não é de destino, mas simplesmente de trânsito, ajuda com ônibus a alcançar São Paulo ou Rio Grande do Sul, Santa Catarina. Mas aí falta uma visão global, eu diria. Uhum. Se também o governo repassa verbas para isso, você pensa no lugar de saída, no trânsito, mas são abandonados na Barra Funda. Uhum. E aí na Barra Funda eles pegam informações com quem trabalha no metrô, com um amigo, e chega até a Missão Paz. Então, realmente, acho que houve pequenos avanços, a prefeitura, o Estado abriram casas, mas elas conseguem oferecer poucas vagas. A necessidade é muito maior. Então, nesse momento, estamos com esta grande quantidade de imigrantes, a maioria haitianos, que chega lá no pátio da Missão Paz pedindo socorro. Está faltando uma ação, um protagonismo do governo, diria. De certa forma, como a gente disse aqui, por ser essa questão nova,
ou não, né? Isso já tem crescido já pelo menos há uma década, a gente pode pensar assim, esse movimento do Brasil se tornar mais atraente, enfim, mas levando em consideração, por exemplo, nos Estados Unidos, hoje em dia, quando o presidente Obama vai fazer uma campanha de reeleição, ele já tem ali seu discurso em inglês e também o discurso em espanhol, levando em conta, né, a grande população latina que tem crescido cada vez mais há décadas, já tem as novas gerações que se perpetuaram no país como grande parte do eleitorado. A gente vê agora também questão de conflitos na Inglaterra, o Reino Unido tentando rediscutir a questão das leis para receber estrangeiros, porque por lá a visão é um pouco mais conservadora, se vê ainda o estrangeiro como alguém que vai tomar os postos de trabalho da população britânica. Isso, de certa forma, acaba permeando as preocupações do brasileiro ao ver o estrangeiro chegando por aqui? O que que vocês pensam? É curioso, Cristiano, que o brasileiro aborde como uma coisa nova a questão das migrações, porque nós somos o resultado de migrações internacionais importantíssimas, já com a descoberta do Novo Mundo, que é um momento muito importante da história mundial, mas depois com as levas de imigrantes que foram atraídos para o Brasil para o povoamento do território, e especialmente imigrantes europeus no final do século XIX e no século XX. Nós temos o nosso rosto, nós temos os nossos sobrenomes, marcas de diversos lugares do mundo, e quando nós olhamos para os nossos antepassados, nós olhamos com orgulho, né? E entendemos perfeitamente que o ser humano precisa ter direitos, independente da sua nacionalidade, desde que ele queira se radicar num local, não há nenhuma razão para que ele não tenha tantos direitos quanto os outros que ali nasceram. Isso explica a nossa presença aqui. Mas há essa dificuldade que, primeiro, havia uma certa indiferença em relação à migração. Por exemplo, em São Paulo, muitas vezes nós ouvimos o comentário: onde estavam todos esses bolivianos? Eu não sabia onde eles estavam, a invisibilidade da migração. Mas a partir do momento em que essa migração é africana, é haitiana, surgem as reações, né? Aí se fala em invasão. Essa é uma ideia absurda. A migração internacional é um movimento lento e contínuo, que vai se desenvolvendo. Se nós pegarmos os números da migração no Brasil, claro que aumentou o número de pessoas necessitando assistência, isso é outra coisa. O número, o crescimento da migração no mundo é estável e, como já dissemos, o Brasil não é um destino prioritário de migrações. A grande parte dos migrantes se dirige ao mundo desenvolvido ainda. Há uma mudança nisso, começa a haver uma migração sul-sul, mas o fato é que nós não podemos nos queixar, nós temos totais condições de assimilar essa demanda que existe. Daqui para frente, já que estamos falando do futuro, nós precisamos estar mais preparados ainda. Haverão os deslocamentos por mudança climática. Não estamos longe de uma crise hídrica séria, por exemplo, em São Paulo. Será que a população de São Paulo ficará lá depois que a água terminar? Exatamente. E alguém me dirá, você não tem direito porque você não é daqui? Quer dizer, a questão da migração, ela está relacionada ao ser humano. O ser humano, felizmente, busca uma vida melhor. Pode ter que mudar de país para isso. Se nós pensarmos em migrações internas, nós temos já mais de 1 bilhão de pessoas que se movem, né? Um número ainda maior. Então, me parece que a questão central é desvincular os direitos da nacionalidade e enfrentar esses preconceitos. Ah, o migrante vai tirar o emprego. Nenhum estudo sério comprova isso em nenhum lugar no mundo. Ah, vai aumentar a criminalidade. Tampouco é verdade. Ah, vai trazer doenças. Ainda menos verdade. Quando nós nos colocamos no lugar do migrante, nós vemos claramente isso. Quando nós não conseguimos ver o outro, aí esses preconceitos vão se afirmando com maior força. Padre Paulo, quer complementar? Não, realmente, o preconceito, por exemplo, de roubar trabalho, já está aparecendo. Tem pessoas que acham que estes imigrantes que estão chegando estão tirando o trabalho. Quando escuto depois os empresários, ou empresa em geral que vem na Missão Paz, ele percebe que está faltando mão de obra. Então, são os dois lados. Tenho uma empresa, por exemplo, num bairro clássico italiano de São Paulo, que estava precisando de garçom, porque não tinha jovens que quisessem trabalhar no sábado e domingo. E aí ele pegou os primeiros 2 haitianos, mais 4, agora está com 13 garçons haitianos, porque ninguém queria trabalhar sábado e domingo. Então, realmente, são aqueles preconceitos, diria, mundiais, rouba trabalho, traz doença, traz violência. Infelizmente, com a pequena quantidade de imigrantes que temos no Brasil, que não chega a 1%, já temos esses sintomas. Então, até aquele mito do Brasil acolhedor parece que vai se esfarelando, não é? Na verdade, é um mito, e há muitos mitos, tanto em relação à questão do Brasil acolhedor, como
da questão do mercado de trabalho. Então, mitos e fatos, por isso que é bom a gente abrir um espaço como esse aqui para discutir e as pessoas em casa começarem a refletir um pouco mais sobre esses temas. Tem várias participações chegando para a gente aqui. Eu quero registrar o comentário do Alexandre Oliveira, que mandou um recado lá de Oklahoma, nos Estados Unidos, né? Já que falando aqui de imigração e imigração brasileiro lá nos Estados Unidos, falando aqui que é importante a gente aprender mais com as culturas estrangeiras, seja através dos idiomas, da gastronomia, e que o Brasil sempre recebeu imigrantes. E parabeniza aqui porque o tema é muito interessante. Obrigado, Alexandre, pela sua companhia. Ele deve estar assistindo a gente pela internet. Também o Erasmo Moura, pelo Facebook, coloca uma questão aqui muito pertinente em relação aos recentes ataques terroristas. Muçulmanos podem ter maiores dificuldades em conseguir vistos para entrarem no Brasil? Ele pergunta, Deise. Eu espero que não. Eu espero que o Brasil não entre nessa onda que já ocorreu no 11 de setembro de 2001 com os atentados às Torres Gêmeas em Nova York. Depois daquele momento, mudou muito para pior a legislação penal de estados importantes, de democracias consolidadas, como a França, como a Alemanha. E agora, com esse novo, já está sendo chamado de novo 11 de setembro, que foi essa série de atentados na França, né? A tendência é nós termos, de fato, um fechamento. Na verdade, se trata de um pretexto. A Europa já vem fechando as suas fronteiras, vem adotando uma política migratória restritiva. Isso tem a ver com a crise econômica, isso tem a ver com o mal-estar social. Isso vem lá desde 2009, da grande crise, como citou o padre Paolo, vem piorando a legislação e esse cerco aos imigrantes, de certa forma, em todos os países da Europa, toda a comunidade europeia. E também um mal-estar em que se atribui as dificuldades de convívio social aos migrantes. Por exemplo, na França, cerca de 10% da população muçulmana. É difícil para a população francesa lidar com o europeu, ou o ocidental, de uma forma geral, ele tem uma dificuldade de reconhecer as qualidades do outro, né? Uhum. Então, esse diálogo se tentou criar uma oposição entre Oriente e Ocidente. Existe toda essa ideia do orientalismo, a forma como os diferentes impérios ocidentais apresentavam o mundo muçulmano, que nos colou de uma maneira muito negativa. Agora o convívio se torna difícil e os migrantes se tornam bodes expiatórios de um mal-estar social e econômico que não tem relação com eles. E eu temo que, de fato, haja uma mudança de legislação que nos atinja, mas eu espero que o Brasil não caia nessa armadilha, né? Que é a armadilha de multiplicar o ódio, de incitar a violência e de nos levar a essa falsa guerra de civilizações. Muito bom. A gente já está encaminhando aqui para o finzinho do programa. Eu quero que, de fato, essa discussão continue aí na sua casa, na sua rede de amigos, na sua família. Então, vamos dar algumas dicas que os nossos entrevistados citaram de sites na internet para você buscar outras informações. Vamos começar pelo migramundo.com. É um blog muito interessante, né, desde que reúne várias informações em relação à migração e imigração. Então, tá aí para você, migramundo.com é esse primeiro endereço que eu coloco para você na tela. Temos ainda aqui o Cosmópolis. Esse aqui é um trabalho... É uma reunião de trabalhos acadêmicos da Universidade de São Paulo em relação a essa questão também de mobilidade. E de outras universidades. E também outras universidades também se concentram aqui, né? Exatamente. Então, usp.br/cosmópolis. E ainda tem mais uma terceira dica para você, que é esse aqui, Observatório das Migrações Internacionais, que você consegue buscar aí também na internet. A gente tem mais um minutinho antes de encerrarmos. Queria ouvir rapidamente de vocês dois aí, a partir desse cenário atual, o que a gente pode esperar daqui? Eu acho que a primeira mudança seria uma mudança na legislação, Padre Paolo. Eu acho que a sociedade, desde o início do 2000, mais ou menos, está dando sinais ao governo que precisa mudar a lei de maneira muito forte. Só que parece, do outro lado, que ainda não se tornou prioridade, que é uma coisa ainda de um grupinho. Então, acho que o importante é avançar, mudar a lei, o Estatuto do Estrangeiro, isso é o primeiro passo. E depois também pensar que a migração, como já foi sublinhado muitas vezes pela Deise, é muito pequena ainda a imigração no Brasil. Então, dá para se tornar um país exemplar na capacidade de lidar com o fenômeno migratório. Sem deixar que isso se torne um problema, tendo uma legislação mesmo adequada à realidade. O número é ainda pequeno. Dá para dar um exemplo em soluções integradas e não fragmentadas. Muito bom. A gente tem aqui menos de um minutinho só registrando a Dalila Pedrini, professora universitária lá de Santa Catarina. Obrigado, Dalila. Ela coloca que tem muitos haitianos, principalmente na região de Santa Catarina, no litoral, e que, enfim, a comunidade tem trabalhado acolhendo essas pessoas. Eu acho que a mudança na legislação conseguiria
que não precisassem ser acolhidos, de certa forma, informalmente, que de fato a legislação nova poderia trazer os direitos garantidos dessa população. Sem dúvida, traria dignidade, mas solidariedade é sempre bom. Colocar-se no lugar do outro vale muito. Muito bom. Obrigado, Deise, foi um prazer. Obrigado, Padre Paolo. Muito obrigada importante essa discussão aqui. Você de casa, obrigado pela companhia de sempre. Eu te espero aqui, então, de segunda a sexta, ao vivo, às 14h30. Temos representações meia-noite e meia e 19h30. Ou então, qualquer hora do dia e da noite, a gente se encontra lá no site do canal Futura. Um forte abraço para você e até a próxima.